Um certo homem tinha 2 filhos, e o mais moço disse ao pai: Pai, dai-me a parte dos bens que me pertencem. O pai repartiu entre eles. Passados-se alguns dias, o filho mais novo pegou tudo o que tinha e partiu para uma terra distante e longínqua. Ali, desperdiçou tudo quanto tinha, vivendo dissolutamente. Jovem coração andava perdido, mas passou a crer na salvação que está em Cristo Jesus. Coração tentando suportar no peito a emoção, pequeno diante dos sonhos, incapaz de olhar para trás em busca de sabedoria. O som forte do tom da alegria, aprendendo a viver, aprendendo a sonhar, aprendendo a perder, aprendendo a ganhar. Meu jovem coração já se sentiu perdido por causa da emoção, ficou no chão caído. Meu jovem coração já parou de sofrer, porque na salvação de Jesus passou a crer. Meu jovem coração já se sentiu perdido por causa da emoção, ficou no chão caído. Meu jovem coração já parou de sofrer, porque na salvação de Jesus passou a crer. Você vai vencer. Aprendendo a viver, aprendendo a sonhar, aprendendo a perder, aprendendo a ganhar. Meu jovem coração já se sentiu perdido por causa da emoção, ficou no chão caído. Meu jovem coração já parou de sofrer, porque na salvação de Jesus passou a crer. Meu jovem coração já se sentiu perdido por causa da emoção, ficou no chão caído. Meu jovem coração já parou de sofrer, porque na salvação de Jesus passou a crer. Você vai vencer, você vai vencer. Você vai vencer, você vai vencer. Você vai vencer. Ei, o fim dessa história, você sabe qual foi? O filho voltou para os braços do pai. E assim como o pai estava de braços abertos para receber o filho, ele também está te esperando. Venha, jovem, volte novamente. O Senhor te espera de braços abertos.